Estou aqui com o motorista do caminhão, o Sr. Wilson. Sr. Wilson, conta pra gente o que aconteceu. Aqui, eu vinha fazer as entregas, né, em Capitório. Aí eu vinha tranquilo ali, uma fila de carro e um caminhão, uma carreta na minha frente, mais dois carros. Aí veio um carro furando a fila e podando todo mundo, e apontou dois caminhões vindo do sentido Capitório e ele pegou e jogou em cima de mim, jogou para fora da pista. Ele jogou o carro em cima do senhor para ultrapassar e jogou o senhor fora da pista e fugiu? Fugiu. Quando eu só consegui sair dentro do caminhão, não tinha ninguém, só tinha dois carros lá querendo me dar socorro, perguntando o que tinha acontecido, cadê o cara que tinha me jogado fora da pista. Eu saí dentro do caminhão, não tinha ninguém aqui mais, só o rapaz que estava me dando socorro. E o senhor sabe que carro que era? O senhor tem uma... É um carro branco. Agora, o que carro que, de que é, se é da Vux ou se é um modelo do carro, eu não lembro. Tá. Aí o senhor tombou mesmo ali, eu tô vendo que o caminhão tá tombado. O senhor estava carregado com o quê? Eu estava carregado com óleo diesel. Com óleo diesel? É, óleo diesel. Então, tá. Então já está quase vazio, já ia terminar em Capitório. Graças a Deus o senhor está bem no ar-condicionado. Não, graças a Deus eu nasci de novo. Então tá certo. 35 anos de profissão, nunca aconteceu uma dessa comigo.